Carregador es meu amigo. Ainda ninguém tem como. Tem como. Ainda ninguém está a ver. Caraca, mas eu não quero saber. Vou continuar no live. Olha. Só um segundo, malta. Salvo placa. Foi bem. Foi bem. Vai ser o último. O último desplado. Não. Desapareceu. What the heck? La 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 la. Oba! Não tá bem. Não quer ver isso ou aquela. Não, tá bem. Yep. Quero testar. Quero testar. Quero testar. Opa! Parece que temos aqui uma bazuca. Pá, pá, pá. Pum! Pum! Ah, mas esta, acho que gasta muito. Já, gasta dois. Mas o zoom é bem forte, olha aí. Se você está naquele gajo, anda. Mas é muito rápido. Agora. É melhor assim, tipo. Vem aqui. Ainda passa o gajo. Pá, pá, pá. Ainda passa o gajo. Pá, pá, pá. Pá, pá, pá. Para não ser
O melhor? Não. Ainda pode dar um danaço. Nope. Este mini sniper não é uma porcaria. Vocês perguntam, achei, como é que tu tiveste essas barbatanas? Eu também as quero ter. Não é que não tenho, mas vocês forem aquela coisinha. Dá para ter isto. As barbatanas. Já vem, malta. Vou sair de Incópolis para ir à minha casa. Para fazer isto. Pau! What the fuck? Não, pera que tipo não tem. Nem eu sei. Para o contrário, mas tipo, está tudo. Está fixe. Já está, olha aqui. Olha aqui a minha personagem. Tudo. Ah, é do amigo, bem podre. Este é amigo. Bem podre. Malta, vamos aqui. A mais. Mais uma partidita. Gobi, Mata, deixa-me o vosso like. Deixa-me ver se o chat ainda tem ainda. Ninguém. Mata, cansei, não vou gravar mais.